Duas pessoas foram vítimas de tentativa de homicídio em uma boate na localidade do Garambéu, interior de Cerro Grande do Sul, na noite da segunda-feira, 1º de maio. Segundo informações da Polícia Civil, a proprietária da boate, uma mulher de 40 anos e o funcionário de 45 anos, foram surpreendidos por indivíduos armados que invadiram o local e efetuaram diversos disparos de arma de fogo. As vítimas foram socorridas e encaminhadas em estado grave ao Hospital Nossa Senhora Aparecida, em Camaquã. A Delegacia de Polícia de Cerro Grande do Sul segue investigando o caso. Até o momento, ninguém foi preso.